A venda no 30, se não foi uma boa venda? Então, poderia ser, mas o Power Breakout é a venda do 28, né? Você antecipou um pouco a venda, com algum risco, não tinha nenhum candle vermelho ainda, só candle de dúvida, não tinha nenhum candle indicando venda, só essa sombra aqui, a própria média de 8. Mas é aquela história, quando está caindo a gente vende, quando está subindo a gente compra, acabou. O dólar a gente estava caindo, a gente vendeu quando perdeu esse fundo, mas era um fundo de um contexto muito forte, apesar de perder nos cinco minutos. Quando você considera isso aqui um alvo de diário, isso aqui um alvo de semanal, uma perda dessa é, é, é irrisória, é insignificante. Ele perde e depois volta. Aqui é região de briga, né? são suportes fortes. Então, mesmo perdido, acabou voltando. Né? Não está longe ainda da média de 20 do 60, enfim. Mas está caindo, a gente vende, está subindo, a gente compra. Essa é a regra. Então aqui está caindo a gente vende está subindo a gente compra qual é o objetivo de usar setup? porra é, é que são, os setups eles dão um sinal de momento o que é momento que ele vai andar naquela direção com velocidade naquela partir daquele trigger então o trigger mais seguro aqui é o rompimento do 28 que é o power breakout mas aqui é venda Se está caindo você vende você pode vender em skendo em skendo em skendo em skendo Nesse candle, qualquer candle de venda, você pode vender. Ou, se quiser, uma outra técnica, qualquer rompimento da mínima de candle branco, numa tendência de baixa, você vende mais um lote. E assim vai piramidando. É simples. Eu quero que vocês comecem a se desprender dessas regras todas. que para muita gente é o que está funcionando, mas para muita gente não está. Muita gente crua, muita gente sem saber o que está fazendo. Quem tem a mínima porra ideia de análise técnica, de mercado, de correlação, pelas perguntas que eu estou lendo aqui. Eu não estou entendendo as correlações. E tudo isso está em aula no YouTube. Tudo isso está em aula. Mas as perguntas são as mesmas todos os dias. Então vamos simplificar ao máximo. Se está caindo, a gente vende. Se está subindo, a gente compra. Acabou. Se está caindo, são pequenos vermelhos. Se está subindo, são pequenos verdes. que situação você vende? Cara. Cada perda de mínima de um vermelho você vende. Ou então a cada perda de mínima de um branco você vende. Tanto faz. Né? Ou seja, vende conforme está caindo. E vende depois de uma correção. Que é um candle branco. Um candle branco é uma correção na tendência baixa. É isso. O que, é que são os triggers? O que, é que são os setups dos, dos milhares que vocês já ouviram falar? Quem é que já ouviram falar de algum? É. Um sinal de venda ou de compra que dali daquele ponto em diante vai andar bem, com isso você pode botar um stop um pouco abaixo desse trigger e é um stop barato, eu acho que é isso que todo mundo fica procurando desesperadamente e aí com isso perde uma tendência de alta de 100 pontos como foi o dólar semana uma tendência de queda de 100 pontos como foi o dólar ou pega muito pouco porque entra em lugares talvez que o mercado esteja esticado, sei lá o importante é tá operando vendido quando tá caindo pelo comprado quando tá subindo nos locais que vocês vão vender e comprar eu vou ajudar aqui vocês vocês mesmo podem definir os lugares né vocês têm que ganhar essa independência rápido para ganhar confiança para saber o que tá fazendo não ficar dependendo da gente para falar a hora de comprar ou de vender. Assumam isso como realidade imutável no mercado, imutável. Não significa, que não, vamos que não significa que nunca vamos tomar stop. Vamos, como deu no dólar, porque literalmente já caiu muito, né? Mas não é que ele caiu muito, o nego tá, caiu 30 pontos, o cara começa a querer procurar fundo para comprar e fica tomando stop e o dólar cai 100 pontos, não é isso. Ele caiu muito no sentido de ter ido em alvos de fibra de gráfico diário e gráfico semanal. Aí fica, fica perigoso. Mas se está caindo, a gente vende. Então não está nada errado vender. Está nada errado vender. Você controlando o risco, botando stop, isso que interessa. Está errado é você comprar com o negócio caindo. tá Então o índice está caindo, a gente vende. Pô, acabou. É só isso. É isso que eu quero. Vou, eu vou realmente fazer isso a partir de agora. Porque acho que vai, é o que vai ajudar mais vocês, principalmente quem está meio que sem saber fazer um óculo com copo. Né? É... Não tem mais contexto de venda no índice? Claro que tem, está em super trend o índice. Vendidaço, vendidaço o índice ainda. Tem alguma média subindo? Não, nenhuma. A única que deve estar subindo é de 60, que deve estar lá embaixo, tá aqui embaixo. Ó. Mas olha, olha quanto tem de espaço, a média de 20 nos 60 minutos, que aqui está representada pela 200. Então, se o índice, se os 60 minutos entrou agora num no mo, no modelo de, de retração à média nos 60, regressão à média nos 60, ele tem tudo isso para cair ainda. Tem tudo isso para cair. Vou até botar a retração aqui desse último uma perna de alto. Opa! A gente ficar de olho na retração de 50. Ó, oh, tá aqui. Ó, oh, a retração de 50, onde está a safada? <laughs> bem, bem ali na. Bem ali na, No meu alvo. Ou seja, é um lugar de suporte e confluência importantíssimo. Ó. Oh. Baita suporte. Aqui é um alvo até... Puta, como é que eu diria? Aqui até, por conta dessa conflu confluência, tem um poder gravitacional enorme para buscar esse alvo aqui, para ser testado. Até quem está comprado quer testar esse alvo para ver se dá para comprar mais ali. Né? Que é o que muito sonal faz. Alivia um pouco a mão, descarrega, ou seja, joga a conta, a sua posição. Mas né para poder comprar mais baixo ainda porque esse cara está com convicção de que agora a bolsa é alta 125 mil pontos porra, se ele puder levar de novo para 121 ele vai levar mesmo ele estando comprado por quê porque ele vai comprar mais bolsa no 121 do que no 122 no 123 é assim que funciona todo o institucional vocês sabem disso a gente já deu aula disso aqui então aqui pode ter até nego comprado zerando um pouco de posição, ajudando os vendidos, mas para chegar aqui de repente encher o carrinho de mão, né? Suporte triplo.